Bom dia, seu Sebastião. Bom dia. Eu sou o Chico Abelha, o senhor já deve ter ouvido falar de mim, né? Falou. Como vai, senhor? Tudo bem, né? Joia. Eu já morei aqui em Monteiro. Ah, já? É. Mas tem faz uns 20 anos, acho. Ah, faz tempo, né? Eu vim há pouco aqui em Monteiro, eu morei muito tempo. O senhor não morava aqui, então não. Por isso eu não lembro do senhor mesmo, não. Depois eu fiquei viúvo, a mulher largou eu. Aham. Uh-huh. Aí, né? Casemos, ela tinha essa casa aqui e vamos pra cá. Legal. Então, vamos mostrar a sua arte? Vamos. Mas é melhor... Um pouco que já é. Um pouco daqui, né? É, lá embaixo tem a máquina. Lá embaixo é que o senhor faz as coisas? É, tem uma máquina. Olha, eu gostei. Eu tenho um banquinho desse na minha casa, eu comprei lá do Gustavo. Ah, é? É. Eu passeio e levo lá. Sim, sim. Vamos descer lá porque eu acho que tem mais silêncio, né? Tem, vai mais chegar. O senhor fecha aí? Precisa fechar, né? Aqui é bom que não precisa ter muito luxo com segurança, né? Aqui o povo é tudo conhecido, né? É bom isso, né? Mas vem de fora. O senhor sabe que uma vez eu deixei minha bicicleta ali na padaria do Tião? Sim. Ela ficou 2, 3 dias, daí eles recolheram, daí vieram me avisar. Falou, você não tá sentindo falta da bicicleta? Eu falei, nossa, é mesmo. Tá, esse tinha guardado por mim lá. É, aqui é o lugar que eu faço. Aqui que o senhor reina? É. Tem uma máquina ali, mas ela deixou o motor, tá esperando dar uma arrumada mesmo. Tá certo. O senhor vende couve, mandioca, que eu vi uma placa lá na frente, né? Eu tô até plantando umas mudas de couve lá, que uh-huh. A couve nem crescer, não cresce, o povo não dá sossego. Ah, porque o povo vem comprar, né? É, ontem mesmo eu apanhei 22 maços de couve aí, pegou tudo. Uh-huh. Agora tô plantando no meio, tem um outro capão de couve pra baixo aí. Mas mandioca o senhor tem também? Não, mandioca, eu plantava mandioca, depois o homem comprou o terreno meu ali, a Vitor Rick, sabe? Sei. A irmã da Maria Luísa. Eu sei. Ele deu pra mim 10 anos, eu plantei num lote que ele tem de guarda aqui embaixo aqui, tá? Aí eu não plantei mais, não tenho terreno. Tá eu certo. Ando comprando os outros aí, mas agora eu parei de comprar, porque agora é agosto, ela vai brotar, não tá cozinhando direito. Tá certo. E a banana o senhor não tem também? Não tenho. Capaz é o bananeiro também que entrega a banana pra mim. Eu já queria comprar do senhor, não tem as duas coisas que eu quero. Ele ligou pra mim que disse que tá com farta de banana do Boba Naná, então não tá granado, hein? Nossa, mas nessa época que dá banana agora, né? Nesse, é, nesse mas calorão. Ele atrasou muito pra... Tá certo. Pra adubar. Ah, certo. Tá olhando boa agora, mas não tá tudo em guirinha ainda. O seu Sebastião, o senhor sempre foi marceneiro, não? É? O senhor sempre foi marceneiro? Olha, meu pai trabalhou 25 anos na prefeitura de São José, marcenaria. Mas e o senhor? Eu ajudava ele. O senhor ajudava? Eu ajudava, ele serrava, né? Serrava madeira pra esses matão a porra, cortar cada tora imensa, assim. Ah. E punha em cima do estaleiro e eu ficava embaixo, ali em cima. O senhor eu serrou? Tirava uma dúzia de tábua por dia. Mas o que, que você serrava? Tudo? Ou pinheiro só? Não, pinheiro, guapeva, garapeira, tudo quanto é madeira que, de lei que achava no mato, mas serrava. Aham. Uhum. Pau de vinho. Pau de vinho. É. Mas serrava pra que era? Serrava os fazendeiros aí, pra fazer mangueiro, fazer paió. Ah, então eles contratavam vocês por dia? Meu pai pegava, meu pai morou muitos anos na fazenda do banco aqui na... Eu sei, a fazenda do banco. Temos o João Mendonça. Uhum. Então nós viemos lá de Santo Antônio, né? Morar em Santo Antônio. Vocês moravam nas... nos Pereira lá, sabe? Sei. Eu era pequeno esse tempo. Meu tio era boiadeiro junto com ele, sabe? Comprar uhum. boi junto com ele, irmão dele. Aí ele trouxe nós, tivemos aqui no Damião. E no Damião saí daí com 10 anos daqui. Ah, tá aí certo. Aí vemos que passou um Benedito e estão por aqui até e agora. E tá por aqui até agora. Coitado, já faz uns 20 anos que morreu. O senhor nasceu onde, seu Sebastião? Olha, eu fui registrado em Santo Antônio, mas eu nasci em Paraíso. Nasceu em Paraíso? É. Ah. Então, Santo Antônio, ele mudou pra cá, eu não era registrado ainda. Naquele tempo, os pais demoravam a registrar um filho. Demorava, é verdade, é. Então, eu fui registrado aqui em Santo Antônio. Uhum.
Meu documento é tudo aqui de Santo Antônio. Mas e lá em Paraíso, o que, que o pai fazia? Você sabe? Meu pai trabalhava fazendeiro, tirava leite, lidar com boi, fazer mangueiro, o serviço dele era esse. Mas ele ia mudando, pelo jeito que você está falando. Ia mudando, sempre um fazendeiro buscava ele lá e fazia uma proposta boa. Ele... isso que eu ia falar, oferecia mais. Mexia com lavoura também, né? Aqui na Praça do Banco me aprendia muito lavoura. Plantaram muito. Ô, seu Sebastião, então, o pai saiu de Paraíso, depois foi para Santo Antônio. Aí veio para Santo Antônio veio aqui para o Damião. O Damião levou tempo para fazer no banco. E depois daquilo foi para São José. São José. E eu fiquei por aqui. Então, e o tempo de Santo Antônio, o senhor lembra? Lembro, muito pouco, mas lembro. É, porque até que idade o senhor ficou lá? Aí eu saí de lá, estava com uns 10 para 12 anos. Ah, então alguma coisa o senhor lembra. Que jeito que era a casa lá, as suas? Nós morava na fazenda, né? No município Chico Pereira. Ah, tá. Então. Eu morava em Chico Pereira, moramos uns 10 anos lá no Chico Pereira. Você lembra que jeito que era a casa lá? Ah, era a casa verde mangueiro, né? Porque sempre tirava leite. Mas mexia com tudo, era lavoura, mangueiro, as horas vagas ele plantava, serrava madeira. Era um serviço que tinha, né? Serviço que tinha, serviço de fazenda. A casa que vocês moravam era de tijolo ou era de... Não, era pau-pique. Pau-pique? É. Coberto do quê? Com sapé. Com sapé? É. Aqui na Fazenda do Banco também, moramos 16 anos numa casa de sapé, na beira da estrada aqui, beira da avenida ali. O que, que o senhor acha de morar numa casa de sapé, de pau-pique? Olha, eu adorava, porque a gente foi criado nisso, né? Aqui no Damião mesmo, morava meu avô na baixada lá. Nós morávamos no meio do morrinho, no canto do mato. Então nós criávamos muito cabrito. Ah. E a onça começou a comer cabrito no terreiro. Vinha, matava o cabrito e levava. Aí o meu tio era sorteiro ainda. Falou, Zé, vamos matar essa onça. Ah, mas que jeito? Não tem nada. Você pega as crianças, leva lá na casa do papai, larga lá e nós dois vamos ficar aqui dentro. Aí amarraram a cabrita na beira do terreiro. Ara de isca, né? Isca. Amarraram a cabrita. Quando foi umas 11 horas, meia-noite, a bicha chegou. E já desnocou a cabrita. Eles atiraram os dois na costela. Ela derrubou ela. Mas ela, em vez de morrer ali, não, ela arrebentou a casa primeiro. Nossa. Morreu dentro da casa. Nossa. Uma bitela também pesava, acho que uns 60, 80 quilos por aí. Nossa. Isso é uma muñeca, se eu sujo. Mas que era? Molecão, farda ou pintada? Era pintada. Pintada. Ah, mas não havia cabrito para aguentar, você matava tudo, bezerro novo. Bezerro novo. Era meio do mato. O senhor nunca ouviu falar que onça pega a gente? Pega. Pega? Pega. Que jeito você acha que é? Só tem uma coisa, pega se a pessoa tiver com medo. Se ele ficar com medo e correr, ela pega. Mas se ele enfrentar, se ele enfrentar, ela não vem. É. Porque se tiver em dois também, é difícil ela pegar. Mais difícil, né? É. Diz que tem uma hora que ela ataca mais, que é na hora que tá mudando a luz, né? Isso, e outra que a pessoa distrai. Ela pega a pessoa distraída. Se a pessoa estiver focada nela, não tem perigo. Uhum. Aí ela não vem, pegar de cara a cara, ela não pega. Mas diz que onça, a gente não é comida de onça, né? Ela só vai atacar porque a gente tá... com fome e outra coisa, ela quer proteger, né? Proteger o filhote. Ela sabe que o ser humano, se pegar, ela mata ela, então é proteção dela. Tá certo. Então, né, quando o senhor morou em Santo Antônio, o senhor falou que ficou até 10 anos lá. O que, que o senhor fazia nessa época, assim? Eu estudava, mexia com lavoura e estudava. Porque a escola tinha 1 quilômetro, 2 quilômetros mesmo, que virava no Santo Antônio. Eu subia pro morrão, assim, virava lá. Minha avó morava lá em cima, no virado, sabe? Uhum. Então, meu pai fazia tirar um capão de tarefa lá pra 10 horas, eu comia a comida e... ir pra escola. Ia pra escola. Aí saía 5 horas lá, tinha que vir correndo, senão escurecia no caminho, eu tinha medo de andar à noite. Você via correndo. Você via correndo. É, porque os amigos, um ia para um lado, um ia para o outro, sobrava só eu. Sobrava o senhor lá, né? Mas e sombração, tinha não? De noite, como que era? Olha, lá no Tarde Paiol do Pinhal, onde eu passava, tinha uma carreira de pinheiro, desses pinheirão antigos, pinheiro Eurocard, sabe? Então o povo falava que no tempo da escravidão, aqueles caras ricão, eles enterravam aquelas barricas de ouro, aquelas coisinhas no chão, uhum. E plantavam um pinhão e matavam o cara que enterrava, que é o... Para não saber onde era. Para não saber o que era. Plantavam um pinhão perto dele. E saía aqueles pinheiros, né? Então a turma falava isso, nossa, eu passava aí daqueles pinheiros no escurecer, eu estava correndo. Tinha gente que ia lá fuçar, sabe? Pois é.
E a fuçar lá, diz que aqueles gás de pinheiro caía tudo na cabeça dele, mas não caía nada, só a pressão dele. É. Ele corria e largava o Era medo, lá. Né? É. Ah, é. Assim os antigos contavam que acontecia isso, né? Mas o senhor nunca viu nada? Eu nunca vi. É. Eu nunca vi, mas nem parava perto, mas só passava correndo. Você não queria abusar também, né? Não. E quando o senhor ia para a escola, o senhor ia de sapato, usava descalço, como que era? Olha, quando eu pus um sapato no pé, eu estava com 15 anos. 15 anos? Não existia, não. Com 15 anos, nós fomos na Aparecida uma vez, os filhos do patrão, aquele sapato meio ré, ele jogava a porta, o pai foi lá e... que ele era meio sapateiro também, né? Ele cortou uma sola, que ele arrumou uma sola naquele sapato. Foi que eu fui, tem uma fotografia minha, desse tamanhinho, assim. Tem ainda aí? Tem. Ah, quero ver. Minha mãe, né? Quero ver. Primeira vez que o senhor colocou sapato? Primeira vez que eu coloquei sapato. E era usado do filho do patrão ainda? Filho do patrão, porque aí ele não tinha condição de comprar. Uhum. E o senhor não achou ruim de calçar? Porque todo mundo fala, machuca o pé. Ah, não parava, é a meia hora no pé e o resto do dia na mão, porque não aguentava. É. Os dedos eram tudo assim, ó. Agora se apertava, porque ele doía pra burro. É, tá certo. E na escola, o senhor foi até que ano? Eu fui até segundo ano só. Segundo? É. Mas aprendeu a ler, escrever e tudo? Aprendi com o tempo, né? Porque a escola mesmo quase não aprendia nada, não dava muito tempo. Muito fraca, né? Depois que a gente ficou mais velho, que a gente foi vendo os outros fazer e foi aprendendo. A cabeça é boa, né? Aham. Uhum. E aí depois de Santo Antônio, vocês mudaram pra cá, né? Para Monteiro? Não, mudamos pra São Benedito. Ah, foi pra São Benedito? Fazendo banco ali, né? Fazendo banco, vocês moraram lá. E aí o senhor continuou ajudando o pai, é isso? É? Continuou ajudando o pai nesse tempo? Não, eu saí de casa quando eu casei só. Só quando o senhor casou? É. Eu fui uma vez para lá para Maracatu, lá perto de São Paulo, mas eu já tinha 19 anos nesse tempo. Uhum. Eu queria casar, meu pai não deixava, sabe? Porque ia perder a mão de obra? Não é que ia perder mão de obra, a situação era ruim e o que eu fazia era para ajudar os irmãos, né? Então, né? Eu não tinha jeito de eu guardar um dinheirinho e ia casar daquele jeito. É mesmo que o seu pai dava dinheiro para o senhor ou não? O senhor via a cor do dinheiro? Aí era muito difícil. É muito difícil. O que nós ganhávamos era a conta dos irmãos, nós saíram 10 irmãos. 10? É. Mas o senhor é mais velho ou não? Eu sou o mais velho da raça tudo. Sou da eu. Raça tudo é o senhor mais velho? Dos primos, o mais velho sou eu. Também? É. Então o senhor fala do casamento, você ia falar, né? Aí eu fui lá pro Maracatu, porque eu tinha um tio que tinha uma olaria lá no Maracatu, lá em cima. Ele tinha um terreninho lá, sabe? Então ele plantava eucalipto no terreno tudo. Uhum. Então ele fazia tijolo, tinha uma tia minha que trabalhava lá, um tio, ele, os filhos dele, porque ele era casado duas vezes, sabe? Já tinha filho, era um homem já. Meus primos mesmo, eram tudo pequeno ainda. Aí, um dia eu fugi de casa, fugi e peguei uma carona com um leiteiro que vinha de São Luís, aqui de Paraíso, e levava leite para São Paulo, um tanque, sabe? Aquele tancão que sei. Tinha primeiro. Aí o cara era muito amigo, eu peguei uma carona com ele e fui. Você não falou o que o senhor estava fazendo, né? É? Você não falou que o senhor estava fugindo. Não, não, não. Se falasse, era arriscado, né? É. Aí então eu cheguei lá no frango assado, aqui na beira, coisa sei, ali. Sei. Dali eu casquei a pé, tinha 5 quilômetros para andar a pé, no meio do mato. Aí eu fui, encontrei a casa da minha tia, porque eu não tinha ido lá, porque o sitinho dele era na beira do caminho. Mas então o senhor foi de ouvido, de saber, de perguntar para os outros quanto que era. Aí cheguei lá, minha tia era costureira, eu costurava para uma loja em São Paulo, ela falou, eu vou fazer roupa para você. E depois, né, desconta, da loja, desconta lá. Aí fez umas roupinhas para mim, entrei o larinho com meu tio. 4 horas da manhã, nós tava virando barro, nós dois na pipa. Passou por aí os larinhos, tinha 5 pessoas que batiam tijolo. Aí meio-dia, nós enchia as pipas, os bancos tudo de barro. A turma fervia, nós ia descansar, para 4 horas tá levantado de novo. Olha. Yeah. Então aí um dia eu arrumei uma namorada lá e uma japonesa, era vizinho dele lá. Meio-dia eu dormia e ia ajudar a amarrar tomate lá na beira da varsa. Oi. Aí um dia eu ouvi o japonês falar pra minha tia, falou, olha, você não precisa fazer os dois casar logo, que tá tão manso. Eu escutei bem, escutei bem, falei pro meu tio, olha tio, eu tô com saudade dos meus irmãos, eu vou embora. Aí ele acertou comigo e peguei o dinheirinho, zup. Casquei, nunca mais voltei lá. Morreram tudo, voltei mais. Mas isso foi na intenção de juntar um dinheiro para você? Foi para juntar dinheiro para poder casar. Para poder casar, mas não com a japonesa. Não. Não, não queria não.
Era só amizade nossa por lá, né? Entendi. O pai dela que se sumou a mão. É, viu vocês muito conversando, conversando com o outro, né? Tudo, já tudo acostumado um com o outro, né? Uhum. E japonês é bichinho jato. É diferente os costumes deles, né? O seu Sebastião, o que o senhor comia, que o senhor lembra lá em Santo Antônio e depois aqui em São Benedito? O que vocês lembram que o senhor era a comida normal dos senhores? A normal, nós não comprava nada. Nós só fazia tudo para comer. Plantava cana, fazia o açúcar, plantava café, tinha o café, arroz, né, plantava, feijão, milho, mandioca, batata, plantava de tudo. Criava frango, porco? Frango, isso era uma coisa de urubu no terreno. Coisa de urubu. Porco matava um no chiqueiro, tinha dois engordando já. Esse Antônio Arvo aqui, quando era tempo dele, o Antônio Arvo aqui, tinha uma lenha ali. Então meu pai gastava com ele por ano. Quando chegava fim do ano, vendia porco, vendia milho, vendia tudo para acertar as contas. Para acertar as contas. É. Acertava por ano? Por ano. Olha só como que era. O ano deu. Olha como que era o crédito antigamente, hein? Então, chegava o fim de ano, aí lá com o padre dele, já corria a roça, vamos ver minha conta aqui, se eu pego milho, porco, galinha, fumo, eles faziam muito fumo. Uhum. Fazia cada rolo de fumo, sempre sujo, assim. Você ajudava? Eu ajudava. Ficava até de madrugada, que a gente, quando era criança, destalava. Era meio dorminhoco, né? É. Então ele ia fazendo aquele cordão de fumo, eu ia puxando para trás e tinha que ficar virando aquele negócio. Sim, sim. Então eu cochilava de pé. Nossa. E aquela coisa caía pro chão, ele sacoalhava aquela várias coisa de fumo, batia pra cara da gente, nossa, acordava na hora. Nem se a noite inteira, você viu? E o pai fumava, Sebastião? Fumava. Pô, fumava. E vocês aprenderam a fumar, não? Só tinha uma coisa, que fumava escondido dele, né? E ele não percebia o cheiro. Não, mas não. Você levava um pedaço de fumo no bolso, uma caixa de fósforo, mas sem o palito dentro da caixa para não fazer barulho. Para não fazer barulho. E ele fazia o mesmo pro pai dele. Ele fazia. Depois de velho, se ele estivesse fumando um cigarro, o pai dele chegava, ele jogava fora e ficava tranquilo. Não, olha que engraçado, né? É o sistema, né? Sistema mesmo. É. Mas aí isso eu enrolava na paia do milho. Na paia de milho. Paia de milho, é. E fumava milho, escondido. Eu levava tudo picadinho, no bolso escondido, que ninguém via nada. Mas o senhor não falou da comida, né? Eu queria saber assim, o café da manhã, por exemplo. Tinha café, tinha açúcar? Tinha açúcar, mas a mãe que fazia açúcar, farinha. Fazia da cana. Da cana. Uhum. Levantava de madrugada, ou senão de tarde, juntava nós dois, minha irmã que era mais velha. Ela ia pôr no cano, né, girando os caçadores. Mas era caçador? De madeira? De madeira. É. Depois, com um certo tempo, ele fez uma daquelas de puxar com o cavalo. Sei, sei. O terreiro era muito grande. E ele pegava o cavalo da fazenda lá e girava, moiava, moía, veio 30, 40, 50 litros de garapa numa vez. Minha mãe punha num tachão lá e... De cobre o tacho? De cobre, é. E fazia aquele mundo de açúcar e guardava. Mas fazia rapadura também, não fazia? Fazia. Fazia também. Aí o açúcar era meio tipo uma rapadura, né? Só que punha na água, ela derretia. Derretia. É. Você fazia talhada também, o senhor lembra? Não, não. Fazia alguma vez só pra comer, só. Pra comer, né? É, mas não vendia. Eu não sei se ela tá meio aflita. A senhora quer olhar a máquina, alguma coisa? Não. Só tá escutando a conversa, né? Tá escutando. Então tá bom. Tá escutando. Se a senhora quiser entrar aqui também é bem-vinda. Tá escutando. Tá bom, então. Tá jóia. Então, aí os pão vocês não sabiam o que que era, né? Ah, não sabia. Que nem aqui no Damião mesmo, tinha uma turma aqui de Monteiro, tinha uns caras que levavam pão lá, sabe? Lá no grotão, acho que dá uns 15 quilômetros daqui pra lá. Eles punham no cargueiro. No cargueiro? É, e levava pra vender, porque o bairro era muito grande. Então chegava lá, algum desconhecido que não tinha dinheiro, era custoso, né? É, então diferente. Nós ganhava, tinha novidade, de frango, né? Feijão. Essas coisas, para ganhar truque de pão. Você já pensou? Porque eu não tinha dinheiro. Eu queria vender pão para pegar frango, porco. O caboclo ia com o cargueiro cheio de pão, voltava cheio de frango. Nossa! Só que eles vendiam bastante dia lá, depois ia lá só receber. Ah, depois que recebia, né? Que tempo valeu. Aí tinha algum lá que não gostava muito de pagar, porque sempre, toda vez, tem um. Tem um que não paga, né? É verdade. Aí acabou que enrolava ele. Não vendia jeito nenhum. A mulher xingava ele. As crianças ficavam loucas de pão, não vendia fiado. Uhum. Ficava doido lá. Então, o café da manhã era café com açúcar
E o que que fazia para comer? É, aí comia no fubá, fazia aquela farofa de fubá com ovo, coisa. Era a mistura nossa. Farinha de milho sua mãe fazia? Farinha de milho é feita em casa. Fazia também? Fazia. Nossa mãe fazia muita coisa, hein? Puta mijolão, socava a farinha a noite inteira. Ah, você tinha mijolo? Fechado de bambu, porque entrava as galinhas lá, o coelho matava, né? É verdade. Então fechava de bambu bem juntinho assim, punha de noite para socar, para ficar de moio, né? Punha lá para socar o fubá e trancava aquilo outro dia cedo, peneirava aquela fubazinha, botava o resto para socar de novo. Sei que fazia saco de farinha. Fazia saco. E como que guardava isso, seu Sebastião? Porque guardava em lata, né? Ah, em lata. A lata de querosene, será não? É, tinha uns latãozão grande de coisa, punha dentro daquela lata, com tampa, com tudo. Ah, porque senão o rato fazia rato festa, não dá, né? O cego no mato ainda. Não é? Tá certo. E aí, de almoço, o que vocês comiam, você lembra? Almoço é arroz, feijão, é couve, aveia, carne de porco tinha direto. Direto, matava na lata. O lombo de porco a mamãe fritava. Que é lombo, pernil, bem fritinho, e jogava no meio de uma lata de gordura, com gordura. Uhum. Depois, chegava na hora de comer, só tirava aquilo lá, esquentava e já estava cozidinho, tudo pronto. E você nunca roubou da lata para comer direto assim, não? Ai, não dava sossego. E aí não tinha tempo mesmo. Não tinha tempo? Não tinha tempo, porque criava uma idadinha e ia para trabalhar. Já ia para trabalhar, né? Tá certo. O senhor lembra, né? Quando nascia algum irmão seu, o que que a mãe e o pai falavam pro senhor aqui? Porque tem muitos que falavam que era cegonha, que o avião jogou. Como que era? Ah, eu não lembro que eles falavam, não. Eu lembro que quando minha mãe ficava de dieta, que nascia uma criança em casa, eu juntava com a vizinhança tudo, um levava um frango, levava outra coisa. Eu sei que vinha visitar. Tipo de uma festa. Todo mundo levava um presente. E o senhor lembra, a mãe ficava dentro do quarto? Ficava, quatro dias ficava no quarto. Quatro dias. E a comida que ela comia era? Comida era frango, cardinho de frango com farinha. Isso, é isso que todo mundo fala, né? Mas o senhor não lembra o que eles falavam, que quando o senhor via a mãe com barrigão, já falava assim, ó, vai ganhar irmãozinho, não falava isso? O senhor não lembra? Ela falava. Falava? Ela falava. Porque a gente é curioso, perguntava, né? É. Eu dava assim, não, é o irmãozinho seu que tá aí. Tá vindo. E o senhor lembra da mãe trabalhando assim, até o dia de dar luz, ou parava antes? Eu lembro como que era? Ela parava uns 15 dias antes. Uns 15 dias ela parava, né? Parava. Legal. Ela lavava muita roupa, mexia com farinha, fazia sabão no forno. Então, é isso que eu ia perguntar pro senhor, faltou o sabão, né? Ela fazia sabão. Fazia sabão, ela vem morria boi, porque eles matam lá, sabe? Meu pai ia lá e tirava aquela gordura do boi, tudo, sebo, aquelas coisas, fazia aquele sacão e trazia. Chegava lá, ela fritava tudo, aquele negócio, e guardava aquela gordura. Havia gordura de porco também, aquelas barrigadas de porco, aquelas coisas, fritava tudo, fazia aquele latão de gordura, mas gordura de sabão. Sim. Aí quando tinha muito, ela tocava tudo no tacho ali, pegava a cinza do fogão. Meu pai fazia uma lata cheia de furinho. Só lata de querosene, tipo ali, cheio de furinha, ela enchia a lata e punha água e deixava aquilo ali curtir. Ela pingava aquela goteirinha vermelha, aquela ali adequada para tirar a gordura do sabão. Uhum. O senhor lembra se ela botava alguma planta embaixo assim, na adequada, para segurar a cinza na lata? Não? Olha, ela punha capim, não sei que capim, não lembro, mas que. Alguma planta ela punha, né? Punha para ajudar a fazer o sabão, né? Isso, o pessoal fala mesmo, né? E o senhor lembra de que assim, as crianças não podiam chegar perto na hora que estava fazendo sabão? Ah, tinha uma morena que não saía lá de casa. Ela era já meio velhona, sabe? Era meio simprona, sabe? Que esse povo do mato é tudo meio simprão, né? E a minha irmã mais abaixo de mim, então ela tinha aquelas redondas que meu pai fazia de bambu, taquara, taquarapoca, e pendurava numa travessão da casa assim. E o tacho de sabão lá, e ela começou a balancear, em vez de ser corda, que ele amarrava cipó. Esse pó ressecou, caronchou, ele não viu. E ele balanceando, ela balanceando, daqui a pouco esse pó arrebenta. E ela foi lá dentro do fogo. A sorte que ela bateu no beiro do fogão, ela levou a mãozinha no tacho quente, queimou um pouquinho a ponta do dedo. Nossa, se caísse. Se ela mais rápido, ela caía sentada, tinha aquele sabão. Aí tava perdida, aí morria, né?
O senhor falou de rede que ele fazia de taquarapoca? Fazia, uma redonda, comprida assim. Nossa, eu nunca vi falar de rede de taquarapoca. Eu faço muito daquilo mesmo. O senhor faz? Faço. Faço rede, faço cesta, tem um punhado de cesta. Eu posso encomendar para o senhor ou não? Pode. Ô, seu Sebastião... Fazer canudo de queijo, pôr queijo de taquara, canudo para pôr frango. Fazer queijo, tipo um canudo assim, né? Com as portinhas para cima, enchia de frango. Fechava não, a porta. Não precisava nem amarrar o pé do. Nem amarrar o pé do frango, não precisava. Não, precisava nada. Canudo. E o canudo de queijo que o senhor fala é para enfiar um queijo em isso, cima do outro? Fazia o tamanho do queijo de bambu. Que legal. Bem redondo, e depois embalava o queijo com folha de banana e ia enchendo aquele canudo ali. Para não grudar um. Põe no cargueiro, levava tudo lá para Pinda para vender. Ah, levava para Pinda. Levava. Porque tirava muito leite no meio do mato. Mas levava por qual estrada? Entrava aqui pro Caçapava. Pro Caçapava. É. Então ele fazia 15 dias, 20 dias, mais que. Ia guardando aquilo lá, sabe? Guardando. Quando chegava o dia de levar, ele punha tudo dentro que é canudo, amarrava no cargueiro e ia embora. Levava com a cargueirada cheia da papina, porque o meu patrão morava em Pinda, né? Ah, o patrão. O Cício morava em Pinda. Então deixava lá na casa dele, que ele já tinha trato, esses queijos tudo. Largava lá, comprava sal pro gado, comprava querosene que não tinha, só latone querosene. Nossa, então ele ia lá pra Pinda pra comprar essas coisas? É, enchia dessas coisas e trazia pra os camaradas que da fazenda, pra nós. Uhum. Ele trazia tudo de lá. Que interessante. É a única coisa que não fazia, querosene e sal. É querosene pólvora, e sal. Pólvora, também tinha que comprar roupa, né? Roupa. É. Roupa, que jeito que era a roupa sua? A mãe fazia, não? Fazia. Comprava aqueles chitão, além aqueles algodão de fazer saco. De saco, né? É. Ela fazia tudo em casa. Mas ela tinha máquina, ela costurava? Tinha. Tinha máquina tinha. Também, né? Que legal. O senhor chegou aí a Pinda com seu pai alguma vez, não? Uai, com ele eu não fui. Eu conheço agora que eu já ia. Não, mas com partir. Ele não? Eu passo lá, mas com ele eu devia fui. Demorar um dia inteiro a viagem, né? Aí ele saía de cedinho. Pousava lá? Tirava leite, saía cedinho, chegava meia-noite, uma hora da manhã. Mas ele voltava no mesmo dia? Voltava. Gente, olha a força que tinha esse povo nesse tempo, hein? Tinha força e saúde. E saúde, né? Você lembrou do pai, né? Mas também tinha que ter saúde mesmo, mãe. O arroz natural, o feijão natural de casa, açúcar natural, café natural, não tinha nada dessas porcarias que tem hoje. Hoje é tudo com composição, isso é um veneno pro povo. Por causa disso que o povo era tudo doente. E antigamente não, era tudo natural. Você socava um arroz no pilão, o bicho ficava aquela pele do arroz, que a vitamina do arroz é aquilo lá. Uhum. Hoje não, você compra esse arroz, põe na máquina, mete um calcário no meio dele, o caldo, não sei que diabo que eles põem lá, para limpar, ficar branquinho, mas tira tudo a vitamina. O senhor lembra, o arroz seu era no pilão, né? No pilão, tem pilão de agora. Mas vocês limpavam pra ficar branquinho desse jeito ou deixava ele meio... Não, ele não ficava arvinho. Arvinho não ficava não, né? Aí tudo meu serviço. Isso aí o senhor faz? É, faço. O senhor vende um pilão desse? Ah, eu vendi muito pilão, eu não posso, não tô podendo fazer agora, por causa do... Fiz cirurgia no coração, né? Ah, é? Rachou tudo isso aqui, ó. Abriu, né? É, e o senhor fez reforça. Não pode fazer? Não posso. O senhor fazia o pilão com motosserra, não? No primeiro eu fazia com formão. Agora que depois apareceu a motosserra, eu faço com motosserra. Gente, porque... Eu tenho motosserra. No formão... É trabalho, né? Olha, levava quase 4 dias pra fazer um pilão desse. Não é? Hoje acho que o cara faz em algumas horas, né? Um pilão desse aqui, uma hora e pouquinho faz. É, só o acabamento depois, né? Que tem que dar, né? Esse mas... aqui também foi o que eu fiz, que faz muito tempo que não fiz mais. Mas eu ensinei um neto meu, que é o mais velho. É? Então ele mora aqui na perto do Expedito Renó, aqui pra cá de São Benedito, na sei. Guarda ali. Onde vende banana, aquelas coisas. Eu sei, ali, sei, né? Sei, sei, sei. Então ele faz aquela pilão dos tamanhos, assim, ó. Mas ele faz pra vender? Faz pra vender. Mas ele faz na motosserra? Faz na motosserra. Isso aqui é ele mesmo que fez. Ah, de repente. Eu comprei dele porque diz que casa de ferreiro é espeto de pau. Fiz mais de 1000 pilão e não tem um em casa. E não tem. Aí a mulher começou a me encher o saco, mas falei, vamos comprar um do Mauro então, porque eu não posso fazer. Mas aí vocês usam esse pilão então? Usa, até um monte mesmo que eu fiz a mão com ele.
Ah, então... dar uma paçoquinha, né? Paçoca de amendoim ou de carne? Amendoim, de carne. Você comia paçoca naquele tempo também? Comia, carne eu comia, comia desses boi que morria de erva, mato. Nossa. Então a erva não afeta, envenena a carne, não só envenena a carne. É verdade. O bucho estoura. Então eu tirava a carne à vontade, charqueava bem charqueado de um dia para o outro no sal, depois pendurava aquele varal de roupa assim, ó. Os pedaços. Secava aquilo bem sequinho. Dobrava ela, põe dentro de uma caixa de madeira, porque tem que pôr na caixa de madeira, né? Sim, tem que ser de deixava madeira. Deixava ela ali e depois cozinhava ela bem, ferventava, tirava o que sal, tirava cozinhava o sal. Com a molinha, rasgava um pouco a bicha, metia farinha, socava, tinha farofa para começar a manter. Mas, seu Sebastião, a farofa, a farinha que vocês usavam era de milho, não era de mandioca? Não, era de milho. Mandioca vocês nunca fizeram farinha? Não, minha mãe fazia sempre, mas gastava pouco, né? Não era costume comer, não, então, era, né? De vez em quando é pra mim. Agora, eu tô vendo um fogãozão de lenha aqui atrás. Tem. Parece que vocês usam ele, né? Porque... Ah, isso faz tempo. Desde que eu mudemos aqui, tem fogão. O senhor tá há quanto tempo nessa casa? Essa casa aqui tá fazendo 10 anos, então, aqui. Mas o senhor construiu alguma coisa aqui, não? Não. Aqui eu já tinha lá São Benedito. Aqui já tava mais ou menos desse jeito. Ah, isso aqui é meu sogro que largou aí, que é esse pra casa dele, aquela outra lá, a casa dele também. Ah, então, isso aqui era do sogro? É, tem um cunhado meu que mora aqui, que tem um sobrinho que mora aqui, tem uma chácara lá pra trás lá. Uhum. E aí o velho dividiu, sabe? Sim. Ele ficou sozinho, a mulher morreu, dividiu com os filhos. Então isso aqui ficou pra sua esposa? Aí passou pra minha mulher essa aqui, pro um gordo irmão dela lá, e a outra irmã dela, tem uma outra bruta casona lá embaixo. Tá. Aí ela trabalhou muito tempo na prefeitura, Cacilda, você lembra dela? Cacilda, sei, sei. Então ela aposentou e comprou uma chácara lá perto do meu neto, onde mora lá no Pio Renó. Uhum. Até uma chacona lá. Tá certo. E o que, que vocês fazem nesse fogão aqui, seu? É, feijão, arroz, assa, frango, carne, uhum. Forno aqui, bolo, faz que, tudo aqui. Que legal, viu? Eu gosto muito de fogão de lenha. Eu, se eu tivesse terra, eu não comprava nada de mercado, não. Eu quase ia tudo pra comer. Não é? É. O senhor gosta de mexer ainda na terra um pouquinho ali? Eu não mexo com terra porque o povo é muito enjoado. Você aluga um terreninho, daqui a pouco você trata o terreno com ele, toma da gente. É. O bom é a gente plantar no terreno da gente mesmo, né? O senhor acabou nunca tendo uma terra sua, não, então? Não, a minha nunca teve. Mas o senhor ainda quer ter? Pai, se Deus me ajudar, eu quero. Isso é um... É um sonho. É um sonho que nunca acaba, acaba quando morre. Que legal, que legal. O senhor tá com que idade? Eu fiz 78 anos agora, 29 de outubro. 78? É. E o que, que era no coração que o senhor teve? Entupiu? É válvula. Ah, válvula. É de tanto comer carne de boi, carne gorda. O médico disse que a carne de boi é um perigo. A de boi ele entope mais, né? É verdade. E eu gostava do peito do boi, que tava aquela gordura amarela. Cozinhava aquilo no panelão e punha aquele cardo no meio, e punha uma farinha, ficava amarelinho. Aquilo pra mim era uma delícia. Mas eu não sei, eu acho que enquanto a pessoa tá trabalhando e gastando energia, ela... Aquilo lá já limpa, né? Limpa, porque se você acabou que tiver parado, ele não atua. Então, 10 anos e morre. É, e não pode, né, abusar, né? Falar nisso, e médico, o senhor lembra de como que ficava doente? Fazia o quê? Oi, eu fui uma pessoa que foi muito pouco em médico, viu? Muito pouco. Só que eu não tinha outro jeito mesmo. O médico nosso aqui de primeira era o Chico Rosa. Você não lembra o Chico? Não, não ouvi falar, não. Lembro. Eu lembro do Josué que a turma falava. Ele morava lá no Damião, onde nós morou lá. Mas ele era médico na mesmo? Na Casa Branca. Ele era médico? Não, ele era... Enfermeiro? Não, não era nada. Ele era... Benzedor? Benzedor. Ah, bom. Ah, ele sim, Chico Rosa. Ali, sim. Agora que tu tá falando. Eu saía daqui, ia lá na casa dele, posava lá, amanhecia aquele mundão de gente, num salãozão que ele tinha lá. E café com broto noite inteira, ele benzia um, benzia outro, fazia uma garrafa de remédio de mato assim, dava pra gente, era uma beleza. O senhor lembra como que era o benzimento dele? Era voz alta assim, era? É, voz alta, ele benzia, ele tinha um oratório numa sala lá lá que era uma beleza, né? Sim. Então acabou que ia lá, ele fazia os benzimentos dele meio quietinho. A gente nem não via muita coisa, falava dele não. Mas ele benzia uma pessoa de cada vez, não? É uma de cada vez. Ele tinha alguma coisa na mão, o senhor lembra? Era um rosário? Era... Sempre é um rosário e um galinho de arruda. Isso, é. Ele mexia com isso. Tá certo. E o senhor lembra por que o senhor foi lá no Chico Rosa?
Ah, às vezes você sentia, né? Uma gripe, alguma coisa meio esquisita, você ia lá, né? Não, mas gripe é normal, né? Tratar em normal, casa. Normal, às vezes vem uma pneumonia, coisa forte, né? Ah, piora, né? Mas o senhor não lembra os remédios que a mãe dava pro senhor em casa, por exemplo? Olha, eu tomava muito, era aquele mineral que tinha antigamente. Aham. Uhum. E agora tem dipirona. Agora tem pra escolher, né? Diaba 4. É. Primeiro, o único remédio pra gripe que tinha era o mineral e foi de laranja com sal. Foi de laranja também, um remedião. Um chá de folha de laranja, né? Isso que eu ia perguntar, o remédio de mato que eu tava querendo saber, né? É, remédio de mato. Quem? Porque o melhoral é de farmácia. É, de farmácia. O de mato é erva-cidreira, camomila, como é que fala? Aquele sete sangria, diz que é muito bom sete também. Sete sangria. Sempre minha mãe tinha essas coisas tudo. Remédio pra verme, não fazia? Olha, ela fazia muito lá pra verme, quando você fazia com negócio de purgante, tá? A pessoa ficava meio ruim, barrigudo, meio qualquer coisa. Fazia um purgante com alho de riço. Isso. E chá de erva doce. Aham. Uhum. Aí você bebia aquilo lá, nossa, viu? Saía as tripas pra fora. Acabou que ficava o dia inteiro no banheiro. Nem tinha banheiro, era no mato. Era no mato, né? Dia inteiro, mas também limpava aquele verme tudo. Que legal. Aí voltava tudo normal também. Aham. Uhum. E assim, gervão, o senhor lembra de gervão? Lembro. Lembra pra que usava gervão? Gervão era muito pra dor de estômago. Dor de estômago, né? Aquele Marcelinha. Bomba dor de estômago. Mate chimango. Mate chimango é muito forte. O médico falou pra mim um dia que é muito forte. Que prejudicou muito eu também. Foi isso aí. É? Mate chimango, esse carquejo. Carquejo. Esse bordo. Ah. Esse bordo ele é muito amargo. Isso aqui é remédio de criação. É? Ele é bebia sempre isso. Eu tomo quase todo dia bordo. É, mas tem que ser meio fraco. Não pode fazer muito. Ah, eu forte. Boto uma folhinha por dia, né? Você beber aquele muito forte, pôs de coração. É. Vamos ver quando eu chegar no... Quantos que o senhor operou? É? 70 e quantos que o senhor operou? Que eu operei? É. Ah, eu operei... Vai fazer uns 10 anos já. Ah, faz tempo? É, eu tava com uns 40, 50 anos, 50 e pouco. Não, mas eu já tô com 63, então... Pra mim não tá fazendo mal ainda, não. É, por enquanto... É que o senhor comeu menos carne de boi. Eu comi menos carne de boi que o senhor. Pode ser mesmo, né? E aquele sabugueiro, o senhor lembra sabugueiro? Lembro, que ele lembra? É pra sarampo. Sarampo, né? É. Aquele erva de Santa Maria? É, Santa Maria eu não lembro. Não lembra? Um bem fedido, eu sei usava qual pra verme. Não eu usava sei. Esse aí. Eu sei qual é que é, não sei por que que eu valia, mãe. Mas eu sei que, assim, a folha de fumo e erva de Santa Maria é bom pra botar no ninho da galinha. É, com mata piolho. Mata piolho, né? Eu aqui criava galinha, agora parei de criar, porque eu ando de plantar couve aí. Você resolveu? Tem umas telas, né, que tá fechado isso aí. Ah, tá. Eu queria chocar a galinha, tinha um pezão de fumo ali, eu apanhava as folhas dele, põe no ninho, não pegava um não piolho. Não pegava um piolho, né? Legal. E hoje, o senhor tem algum mato aí que o senhor usa ainda do tempo antigo? O que, que o senhor tem? Eu tenho arcedeira de capinha, arcedeira que é de foinha, uhum. Marcelinho eu tenho. Hortelã tem bastante. E o boldo? Boldo não tem. Ficou com medo do boldo? Tinha muito aí, acabou, nem não plantei mais. Eu acho que o senhor ficou com medo do boldo. Porque o bicho é forte mesmo. É. Aquele, você tem um pé de açafrão ali no meio das couves, é isso? Tem, tô vendo lá. Tem bastante ali. O senhor usa açafrão pra alguma coisa? É, o açafrão diz que põe comida, mas eu não usava pra sarampo. É mesmo? É. Pra sarampo também? Junto. Sarampo era bom, você passava em roda no rosto, assim, coisa. Era bom para não arrebentar por dentro. Para não arrebentar por dentro, olha só, que interessante. Quanta coisa, né, antiga, né? A gente vai assuntando, vai lembrando as coisas. Vai. E aqui, o senhor começou a fazer esses trabalhos com madeira, seu Sebastião? É porque o senhor já aposentou, de certo? Ah, eu já faz uns 15 anos que eu aposentei, né? E aí, para não ficar parado, você começou a mexer com madeira? Comecei a mexer com madeira. Foi isso mesmo? Eu trabalhava muito pedreiro, tá? É. Eu fiz muita casa aqui, monteiro, aqui pro... Ah, é mesmo? O Mirtão Oric, que tinha um monte de muro por ali. Até esse dia que eu fosse lá olhar o muro. O Milton ou o Ailton, você tá falando? É o Ailton. O Ailton, né? Ele é muito amigo meu, né? Esse dia, uns tempos aí, ele arrumou uns pedreiros fora. Aí os pedreiros fizeram o muro pela beira do rio, que ele tem um riozão que passa tem. Aqui, né? E fizeram o muro, a fundação meio fraca, um bloco de 10, a enchente pulou e derrubou o muro dele tudo.
Falou, puta merda, o que eu vou fazer agora? Falei, você tem que fazer esse muro bem feito, quase na beira do rio, tirar as curvas do rio tudo. Você não pode deixar a curva do rio, porque se ficar de canto, arrebenta tudo, né? E fazer a fundação bem na beira do rio. Aí ele chamou eu lá, fui lá, fiz uma fundação dentro d'água. Ele tinha umas quebras litro dessa de alumínio, sabe? Estiquei para a beira do rio afora, estaquei ele bem estaqueado, afastou a água do rio para lá, eu fiz a fundação na beira do barranco do rio. Mas fundei para valer mesmo, e concreto e ferro, levantei o muro com um bloco de 15, e as colunas do muro eu fiz quase 1 metro passando do lado aqui, e despontei o muro em cima. Já faz uns 12 anos que fiz o muro, a gente já pulou umas 10 aí por cima. E não mexeu. Até agora nem balanceou o muro. Agora tem um resto para fazer lá. Eu falo pra mim, arruma um pedreiro de confiança sua e vem aqui, você fica sentado o dia inteiro, eu pago o seu dia para ficar sentado aqui. Só para o muro sair igual que você fez. Porque o senhor botar a mão na massa, o senhor não põe mais no... Não põe, por causa do bloco de 15 muito pesado. É muito pesado, né? Até essa altura eu venho mais ou menos. Depois para suspender... Depois forçar isso aqui, é perigoso, estorce aqui, tudo sorto. Mas aí o senhor começou a mexer com madeira, então? Aí eu comecei a mexer com madeira aqui para... Mas o senhor foi tirando sua cabeça, porque o senhor não tinha experiência, né? Não tinha, a gente inventou, né? Porque eu tenho um cunhado também, que tem uma marcenaria no Telespark, tinha, né? É. Ele trabalhou 60 anos ali. Ah. Que até as máquinas dele tá aqui, eu ajeitei, o Paulo comprou dele, tá tudo aí, né? Sei. Em cima, na vendinha, né? Aí, coitado, ele deu um AVC na cabeça dele, faz 2 anos que tá em Jacareí internado, não conhece nem ele. Aham. E aí o senhor pegou as máquinas dele, alguma coisa? Não, não. Não. Eu trouxe uns pedaços de madeira que ele tinha lá, que minha irmã me deu. Eu trouxe e já fiz coisa ali, sabe? Mas as máquinas ele vendeu pro Paulo ali. E a máquina dele, tudo uma carne, aquelas antigas, né? Sei. Ele vendeu aquele tempo que ele vendeu por 50 mil pro Paulo. Eu trouxe tudo na casa dele. E como é que o senhor começou? Começou a fazer nesse lugar aqui mesmo? Eu comecei aqui. Qual foi a primeira peça que o senhor fez? A primeira peça que eu fiz, mesa, cadeira. O senhor já fez na intenção de vender? Intenção de vender. Aí eu freguesia foi aumentando, não queria guarda-roupa, não queria armário, não queria botar mesa. Armário? O senhor faz armário também? Guarda-roupa, já fiz guarda-roupa de 4 portas. Nossa! Aqui na Ponte Nova tem um povo de São Paulo que mora ali, lá no Artão, lá em cima, né? É. E eles viram um dia meus 9 rústicos, que ficaram doidos. Eu fiz cama pra casa inteira, fiz guarda-roupa pros quartos, tudo. Fiz mesa pra cozinha. Nossa. Fiz um punhado de coisa lá e levaram tudo lá pra cima. Mas essas mulheres, acho que sumiram com essa pandemia, sumiram tudo. Acho que voltaram tudo pra São Paulo. Ah, é? É porque eu tenho um filho. Mas pagaram o senhor? Pagava. Ah. E pagava bem ainda. Você tá falando que sumiram porque ninguém veio pedir mais pro senhor? Não fazer. Veio pedir mais, não apareceu mais. Mas falando nisso, o senhor quer que divulgue o seu número? Porque se divulgar vai vir muita gente. Pode divulgar. Pode divulgar? Pode. Tem braço aí pra trabalhar ainda? Tem, graças a Deus. Tá bom. Só que eu não gosto de pôr gente pra trabalhar porque eu não tenho muita paciência. É isso que eu ia perguntar pro senhor. Sem ensinar agora. O caboclo mexuca é difícil demais. É, né? Então quer esse caboclo ter paciência. E a minha paciência já não dá mais, então faço sozinho, porque sozinho eu sei o que eu estou fazendo. Pior que eu falo a mesma coisa, viu? É. Mas assim, nem uma criança, mais jovem às vezes é mais fácil, né não? É mais fácil, mas o bicho já não gosta muito de serviço. Não, né? E ele não tem paciência para tolerar. A cabeça dele está em outra coisa, tá né? Outra coisa. É. E onde você arruma madeira? Você compra, você vai catando? Eu busco lá em Santo Antônio, tem uns amigos que até já morreu tudo lá, é os filhos dele que tomam conta. Aqui do Pereira, onde eu fui criado, sei. Fui criado junto com esses caras, sabe? Ah. Antônio, Chico, Zé, fomos tudo criado junto, mas já morreram tudo. Uhum. Agora tá os filhos dele que estão tocando uma madeireira que tem aqui no Rio Preto, perto de Santo Antônio. Sei onde que é. Que até o chefão dele lá, de que toca a madeireira pra ele, tem um tio dele que é casado com uma prima minha, tá? Então eu só ligo pra ele, oh, eu vou precisar de tantas tábuas assim, aparelhadas, dar madeira, assim. Ai, tem mano. Pronto aí, ah, pode vir que tem sim. Aí no outro dia eu arrumo um caminhonete, vou lá, tá tudo prontinho a madeira, né? Uhum. Traga, tem umas tábuas até aqui já.
Ah. Porque esse pino aqui não é desse nosso que tem aqui, né? Esse é pino? É, esse aqui vem de Mato Grosso, aqui é uma madeireira lá de Mato Grosso. Aham. Uhum. Ah, isso vem do Mato Grosso? É, esse pino aqui você tem que furar ela para parafusar. Ah, esse aí tem que furar para parafusar? Tem que furar, é, tudo tem certo. Nossa. Agora esse nosso daqui é tudo podre. É molinho, né? Você faz qualquer coisa mesmo e isso aqui tá tudo podre. Vamos ali embaixo para o senhor mostrar a couve enquanto ela fica fazendo um barulhinho ali, nós mostramos lá embaixo. Esse barulho aparece no vídeo. Ué, devia sair. Não, deixa ela, deixa ela. As coisas estão tudo geladas. E como é, as pessoas vêm aqui comprar aqui na sua casa? Como que é? Vem, elas bate... aqui da padaria, o Luca aqui da Sema, né? Ah, o Luca da Sema, né? É. Ele que pega essas coisas tudo, ele pega 30 porque mais coisas. Tem restaurante. É. Ah, é por isso. Ele mexe com muita feijoada. Aqui é o... Ah, esse aqui é o manjericão. Tá certo. Limão, o limão tá perdendo de limão. Tá perdendo ou não? Tá. Mas então, só pode falar... Esse limão, que limão que é? Tahiti? É Tahiti, é. Eu quero limão. Ah, então não é assim. Não, eu vou, esse aí eu quero, porque eu tô sem limão lá em casa. Tá, eu mudei pra um lugar que não tem limão. Ah, aqui é o prédio da escola, né? Aqui atrás? É, da escola. A jabuticaba, por que que o senhor botou a grade pro passarinho? Não, foi o bardal tá comendo tudo, agora tá saindo. Até agora já deu um punhado e veio, eu não aproveitei nenhuma. Porque o pardal come? Come tudo. Tem agora eu cerquei de tela, tá crescendo de novo. Tem uma cabeludinha ali atrás também? Tem. Essa aqui eu não sei, o povo fala que é canela, mas acho que não é não. Fala que é o quê? Canela. Vamos ver. Ele é lá de Caraguá, esse negócio aqui, um conhecido meu. Ah, aí, não, né? É cabeludo então, não? Não, olha o cheiro dela. É um tipo de canela, né? É, eu fiz aniversário e um amigo meu que tinha uma casa aqui embaixo, ele tem um... Ele mexe com um negócio de... Como é que é? Mobiliário lá em Caraguá, sabe? Que até ele é casado com a irmã do cunhado dela. Ah. Então ele... De aniversário, ah, rapaz, não tem nada que dá pra você. Vou dar uma muda. Um caminhão de muda. Eu vou dar uma muda pra você. Ele me deu essa aqui de limão. Mas ela tá bonita, outra, né? Deu uma de laranja e deu aquele de limão, plantei aqui. Tá bonita, viu? Tá bonita. Isso aqui é abacate. É abacate, o pé dele era lava. Ah. Mas tava caindo muito assim no meu rancho. Eu cortei ele, plantei aqui, o bicho tá já que dá abacate novo. Mas não deu ainda? Não, é novo. E ali é o vizinho já, aquele outro lado. É, aí é do irmão dela aí. É do irmão, ó. Que até o sobrinho dela que mora aí. Legal. Ô seu Sebastião, você sabe que eu queria que o senhor mostrasse as coisas que o senhor faz? Se der pro senhor trabalhar um pouquinho em alguma peça, mostrar o senhor trabalhando. Ah, antes de chegar lá, eu vou perguntar pro senhor. Você deve conhecer essa planta aqui. Isso é caruru. Vocês comiam caruru? Comia. Mas esse aí não conhece, não. Por quê? Esse aí é de espinho. Ah, meu Deus do céu. Ah, mas eu não sei onde o senhor tá vendo espinho aqui, ó. É, mas esse aí dá espinho, quando esse cara é 10 espinhos. Eu acho que deu um de espinho, o senhor acha que tudo aqui é de espinho. É, eu tinha na roça e tinha de outro tipo. Só que ele não dava espinha, folha mais larga. Folha mais larga ainda? É. O que, que o senhor ia mostrar? Ah, tem aqui o picão, nós não falamos dele, né? Tem. De certo, o senhor, eu lembro do picão. Tem, aqui é pra horta, aí tem que dar um picão aqui de primeiro, é um picão geroco. Que usava picão pra quê, o senhor lembra? O picão era bom, não tô lembrado mais por que é. Icterícia, amarelão. Eu não sei por que a mãe fazia pra nós. Eu não lembro o que era. Não lembro. Ah, tem gengibre ali também, né? Tem. Tem uma carreira de gengibre plantada aqui. O senhor usa gengibre? Usa. É? Agora tem uma. Isso aí é bom pra fazer com cachaça, coisa que a turma usa. Tá bom. Mas eu não tomo cachaça. Ó, essa aqui, ó, da florzinha colorida, tá vendo? Essa aqui, ó. Essa aí é... Como é que fala o nome dela? A turma muito chama de Orpor 9. Aqui. É isso mesmo. É? Vocês comiam isso aí também? Não. Não? Eu comia muito a serraia, o caruru. Uhum. Caruru que gosta muito de caruru é porco. Então eu sou porco, que eu gosto não, muito. De primeiro ele catava pra jogar o porco. É, o porco gosta muito, né? É verdade, é. E essa uma é alguma coisa, não? É urtiga. É um tipo de urtiga, né? É. Então, esse aqui come também, viu? Eu nunca comi, não. É. Queima, gente. Quando ela tá bem velha, ela queima, gente. Quando ela tá mais velha, queima, né? Legal. Vamos mostrar o senhor trabalhando, então?
Aí, ó, é a erva-cideira aqui. Ah, essa aqui é a erva-cideira de folha, né? Telã. Essa aqui que é espinho, ó, que você tá falando. Esse aqui que é o caruco. Mesmo lá mesmo. Ah, era, mas aquele lá não tinha. Aquele lá era redonda a folha, seu Sebastião. Ah, então deve ser mesmo. Eu lembro que tem um espinho. Tem um que é espinho, é esse aí, né? Ô, seu Sebastião, qual que é a coisa que o senhor faz que é mais manual? Ou todas têm máquina? Tudo tem máquina. Tudo tem máquina? Tem. E de primeiro? Não tinha, né? Primeiro era facão, era enxoa, era grosa. Tudo no braço mesmo. E o senhor não sente saudade daquele tempo, daquelas coisas? Tem, mas já era muito sacrificado, né? Era? Era. Muita coisa, era muito serviço. Hoje é mais veloz, né? Mais rápido. E o senhor acha que hoje está melhor que ontem, então? Que antigamente? Ah, tá bem melhor, né? Bem melhor? É. Não é artesanato, como o povo fala, mas... Porque primeiro é artesanato mesmo, de verdade, né? É. Tá tudo no base do facão. Eu tenho até as ferramentas daí. Você tem as ferramentas? Sim. Nossa, vou mostrar então. Aí, esse aqui é um monte que eu usava antigamente. Essa aqui não é herança do meu pai. Essa aí eu uso ainda. Essa aí eu uso. Herança do meu pai, que outra que é herança. Eu tô precisando usar uma dessa lá em casa, que eu tenho que arrumar o portão. Vai ser com a grosa mesmo. Essa aqui é... O martelão do pai? É o pai que trabalhou 25 anos por aí. Esse cabo será que é do quê? Essa aqui é aquele... Como é que fala? É IP. IP. É. O senhor andando nos matos aí, o senhor já viu a tal da canela preta? Vi, eu serrei muito dela, cortei muito, muito cabo dela, cabo de enxada aqui, pesado. Cabo de enxada de canela preta? Pesado. Aqui na Fazambanco tem muito. Ainda tem? Tem. O senhor sabe que eu nunca vi uma canela preta? Eu conheço, a Guaragi. Essa Guaragi já eu conheço. Então, aqui no Mertão mesmo tem... Mas como que é serrar uma canela preta? Porque aquilo lá diz que é um ferro. Não, é dura. É duro, né? A ferramenta tem que ser ferramenta mesmo. Tem que ser ferramenta. Com a ferramenta de hoje não aguenta serrar, não. Primeiro o bicho era bem temperado, é um aço que dava gosto. É. Agora essas ferramentas mal temperadas, o povo não sabe nem o que é temperatura de ferramenta. Ela gasta rápido. Ela entorta tudo, não aguenta. Você mola, acaba de molar, já tem que tornar molado mesmo. O que, que o senhor ia mostrar mais alguma ferramenta que o senhor tem antiga aí? Ah, essas coisas tudo meu pai tinha e eu tenho ainda. Esse aqui é... Esse é a prainha. É a prainha. Essa... de mão. Meu pai fazia isso aqui, ó. Fazia, né? Ele não fazia de ferro, ele só comprava esse ferro aqui, ó. Ah, ele fazia, comprava isso pronto. O ferreiro fazia isso aqui. Uh-huh. E ele fazia de madeira isso aqui, até esse tempo. Eu já vi, umas prainhas antigas. Eu tinha umas. Tinha umas bem compridas, né? É. O que é isso? Ah, isso aí é o... Isso é a gamela. Isso eu chamo de enxó, isso aí, não? É. Tem que fazer gamela. Faz gamela, né? É. E os pilão, antigamente, quando o senhor fazia, sem que não tinha motosserra, como que o senhor furava o meio dele? Eu furava com formão. Formãozinho, furava aqui, viu? Mas como que fazia pra ficar depois redondinho lá dentro? Não, é, tem um formão pra própria. Ah, o senhor ia tudo no formão? Eu já ouvi falar que a turma fazia com caco de vidro. Aí serve pra raspar, né? No lugar de lixadeira. Ah. E o senhor nunca botou fogo lá dentro? Fogo, sim, muito fogo. Ah, fogo também, pra ajudar, né? É porque o fogo ajuda, né? É. Daí o finzinho que o senhor fazia com o formão, então. É, já. Ah, o formão é meio curvado. Goivado. Ele é goivado, tá certo. O bicho tá tudo machado, tentando bater. Aí, e essas ferramentas eu uso de vez em quando ainda, não? Uso, às vezes eu não uso ainda. Um detalhezinho que tá precisando. Mijolo, vai fazer um mijolinho aí, você tem que usar ele no coxo. Ah, só faz mijolinho? Faço de muito. De enfeite? Lá no Gustavo tem lá. É.
Não viu lá ainda? Eu não lembro de ter visto, não. Eu acho que esses manjolos saem muito rápido. Eu não vi nenhuma vez. É capaz que vendeu, gente. É capaz que vendeu, é. Levou dois esse dia lá. O que eu comprei foi um banquinho seu lá dele. Aí eu comprei. Ele levou esse dia pra lá, dois manjolinhos. Eu, porque eu acho que essas coisas vendem muito depressa, que o pessoal... Vende, eles ficam freguesia, fica tudo doido. Fica doido, né, de ver aquilo lá. Gustavo é muito boa aí, viu? Ah, eu tava conversando com o senhor, seu Sebastião, o senhor falou que o senhor faz a rede de Taquarapoca. Como que é essa rede? Explica pra mim, assim, é uma rede, ela é mais larga que a outra, né? Não, você mede o comprimento, ela tem que ser mais ou menos um metro e pouco. Ela fica meio abertona, né? E depois você faz os cantos dela lá e levanta o comprido aqui estreito na frente aqui, ó. Tá. Levanta até essa arturinha mais ou menos, dá pelo menos, né, por cima. Mas ela não é igual aquela rede de pano que ela pega. Não, não, não. Ela fica meio firme, né? Fica firme. Fica firme. Fica, porque aí você tem que amarrar uma corda na beira, ali onde cai, amarrar uma trava em cima aqui. Sei. Pra balancear. É pra fica... criança, não. É pra... Ah, pra pôr criança. É isso que eu tava pensando. Pra pôr criança é bom, né? Sabe por que eu tô falando com o senhor? Porque tem um rapaz ali na estrada pra Caçapava, não sei se o senhor conhece ali, do Bicho Preguiça, a Ana e o João. O filho deles, ele está com várias toceiras de taquarapoca lá. E ele quer fazer, ele precisa cortar elas. Então eu fiquei de arrumar para ele alguma pessoa que talvez interessava lá. Depois eu só dou... Só tem uma coisa que é essa aí, você não pode cortar muito. Por quê? Você tem que cortar e já usar, porque se ela secar, ela não cede mais, ela quebra. Ah, o senhor tem que usar ela meio... Tem que trazer uma dúzia, um... Tem que pegar de pouquinho. Nos quatro dias eu tenho que dar conta dela. Não, mas eu vou colocar o senhor em contato com ele, daí o senhor conversa com ele. Deve ver se dá algum arranjo lá. Porque às vezes aqui no passo no terreno da prefeitura aqui em cima que tem. O senhor tem o lugar de tirar então? Tem, lá em São Benedito sempre eu ia buscar lá, porque tem aquele matão pra dentro da granja ali. É. Tem que matar uns homens por cima ali. Sei. Curta a corpoca ali. Ah, tá. Não, mas então o senhor tem onde tirar, então não é o caso. Tá. Não, se o senhor não tivesse, aí eu falava pra você ir lá. Aqui pra mim é mais perto. É mais perto, então deixa. Esse tempo passado, o tenor agora morreu, coitado do tenor, mas... Esse tempo passado, ele mexia com o tal de Pereirão aqui da... O Pereirão? Da prefeitura. É, os bonecão. Eu fiz, eu já casado, tudo por ali. Então, a mulher da mãe desse menino, ela faz os bonecão lá, nesse lugar. Só que é de Caçapava, né? Então a prefeitura me mandou o caminhão, fomos pra lá, cortar. E mandou uns camaradas, né, fomos lá no aqui é perto do Joaquim Ventura, pra cima ali, e tem um mato nele que aqui é do, acho que é do Joaquim Ventura mesmo. Uhum. Entremos lá, tirei um taquara pra arregaçar, trouxe umas 5, 2 taquaras, trabalhei a semana inteira fazendo jacazeiro aqui. Fazendo. Aí fazia o jacá. Você fez jacá mesmo? Fiz jacá. Porque daí veste o boneco, né? Quer dar uma parada aí? Hã? Pode vir. Aí posso filmar você? Já casado tudo? Pode? Pode? Claro. Bom dia, então. Só que eu cobro. Você cobra? Dependendo de quanto você cobra, tudo bom? Tudo bom. Ô, Tião, eu tô querendo um banco que nem aquele que você fez lá na frente. Sim. Mas que caiba duas almofadas assim. Sim. Mas tem que medir ela pra não poder cortar. Não, eu deixo ela aqui pra você fazer. Tá bom. Um assento com que caiba duas almofadas dessa aqui. Daquele jeito mesmo. É, eu queria do outro jeito também. Se você fizer daqui. Porque eu quero com braço. Com braço? É, lá é com braço, os dois lateral. Ah, vamos... sei. Né? Com encosto, né? Com encosto e com onde põe o braço também. Mas então é cadeira já, né? É. Eu queria duas cadeiras. É, já é poltrona. Mas... É. Que fosse assim e pusesse o braço assim. Então a cadeira fica mais bonita. Fica mais bonita, né? É. Quanto você cobra cada cadeira? Então vendeu R$60 cada um. É? Dessas uma aí. Não, mas eu quero maior, ficar desse tamanho aqui. O seu vai ser mais ou menos uma cadeira e meia, mais ou menos. É, larga. Eu quero que caiba essa almofada, que eu tenho essas almofadas lá em casa. Daí com braço, igualzinho o banco lá, só que sei, duas cadeiras. Daí não vai ser um banco só, daí faz duas cadeiras. Tá bom. Dois braços, encosto. Beleza. Eu vou deixar a almofada aqui, pô. Isso, deixa medida, aí. Tá? Deixa que a gente tira a medida certinho. Tá bom. Aí ela fica bonita. Depois não é certo.
Tá bom. Não tem que, tá pronto. Não tem que pagar antes, não? Aí tem uma cadeira aqui, será que essa aqui não dá? É maior? É, é maior e não. Tira aí a almofada pra me ver. Aí, ó. Ah, não, essa almofada aqui, é maior. Aqui, ó. Ah, é daquele tamanho ali. Aqui. Ó. Aí deu certinho. Ainda é. Pode ser. Ainda dá pra fazer maiorzinho, né? É, só que eu quero com o braço. Eu sei como é que é. Tá bom? Tá? Beleza. Pode deixar aqui. Essa cadeira é sua, seu Sebastião? É. Essa cadeira que eu reformei, eu não apareceu. É, tá com cara mesmo. Não apareceu tá bom. Ficar mais. Aí ficou aí. Ficou aí. Chega, ah, vai dar certo, então. Tá bom, acho que já faz quase anos que tá aí, não aparece, não vai hortar. Ela fica ali pra segurar a porta, né? Chique, hortar. É, fica. É pra sentar aqui mesmo. Ô, seu Sebastião, eu queria... O senhor tem daquele banquinho ali na frente? Tem um, né? Tem um só. Tem um só? É. Então, eu acho que eu vou querer levar um daquele lá e vou querer levar os limões, já que o senhor não... Ah, é? Eu quero. Então pode deixar que eu vou lá pra já. Eu acho que nós já conversamos bastante. Já. Será que tem alguma coisa que eu não perguntei para o senhor? O senhor quer falar? Eu acho que não tem mais nada, não. Já produziu até dar dor na garganta. Eu tenho certeza que tem mais história, mas é que a gente nunca lembra tudo na hora. Ah, né? Na hora eu não lembro disso, né? Depois que vai embora, eu falo, nossa. É, mas tá bom. Tá bom, não? Já deu um filme. Eu vou lá apanhar o limão. Vamos lá, eu vou com o senhor lá, claro. É bonitinha essa cadeira. Essa aqui tá pra vender também? Ah, eu vou ter que vender ela pra tirar o serviço, né? Essa aí? É. Quanto que é essa aí? É, quase que é uns R$40 mesmo. Então eu vou levar ela também. É, tem duas, tem aqui a lá, essa aqui. Mas essa diferente. É diferente da outra. É. Eu gostei dessa aí porque ela é menorzinha. Firme, é. Ela é firminha? É. Pode sentar aqui. Essa aí eu quero. O senhor não pega cartão não, né? Não pega, não tem problema não. Não, não, eu não. Eu tenho dinheiro aqui. É que é bom a gente pagar com cartão porque tem uns igual o senhor que não tem máquina, né? Não tem. Eu não gosto de ficar devendo não. Tá caindo o limão, olha. Olha que beleza. É, vai madurando, vai caindo. Aqui é bem verdinho. Não, do jeito que o senhor quiser tirar aí, pra mim tá bom. A turma gosta. Esses amarelos que caem aí embaixo não presta. Mas tá bom aí, né? Então, mas pode pôr do amarelo pra mim também, então. Aqui, ó, aqui tem um. É bom que tem cardo pra caramba. Pois é, o amarelo tem mais caldo, né? Tem. Aqui, ó. Se ele quiser murcho. Não, ele não tá murcho. Ah, tá firme. Ele tá firme. Esses dentinhos que vai, tá maduro e cai. É verdade. Eu mudei para uma casa agora que não tem nenhuma planta. Então eu tô sofrendo lá que não tem nenhum pé de limão. Eu, todos os lugares que eu vou, as primeiras coisas que eu levo é as minhas plantas, né? Mas nessa aí não deu jeito. Tá alto, não. Tá alto, né? Deixa eu ver se eu consigo pegar. Os mais maduros tá muito alto, né? Deixa eu tocar ela aqui. Tá enxergando bem? Quer que eu faça, então? Eu quero agradecer ao senhor contar essa história. Nós vamos botar esse vídeo no YouTube. O senhor se prepara que o povo vai ligar. Isso. Tá bom? Isso. Pra mim é bom. É bom, né? A senhora arruma um serviço. Beleza, quando beleza. Quando tem serviço, eu trabalho domingo, trabalho tudo. Tá, a senhora não quer aparecer no vídeo? Tá fugindo. Não gosto de aparecer. É, tem gente que não gosta mesmo. Ô, seu Sebastião, então eu espero que atraia muitas pessoas interessadas no seu se serviço. Se Deus quiser. E eu gostei muito de conversar com o senhor, eu gosto dessas histórias antigas, né? Isso. Pra informar esse povo novo e o povo da cidade que não desconhece. Ah, tem gente que não nunca viu o que a gente faz, o que a gente fala. É. Acho que a gente até tá mentindo. É, né? Mas a gente sabe que não, né? Tantas pessoas mentindo igual, é meio estranho, né? É estranho. Porque muitos contaram a história muito parecida com a sua, viu? Sim. Muitos contaram a mesma história. É, varia alguma coisa só. Tem coisa que a gente já esqueceu, mas eu tinha muita história. Nossa. Se o senhor lembrar de alguma história, se quiser contar, só me chama que eu venho aqui. Fala pro Gustavo. Tá bom. E me chama que eu venho aqui. Tá. Tá bom?
Tá joia. Vamos lá pegar algo. Nossa, tem a cadeira também, depois tem que vir buscar aqui. É? Tem a cadeira também. Ah, eu tenho. O senhor falou que a cadeira é 40, é isso? Isso. E o banco é quanto? O banco vale 30, você. Tá bom. Não sei quanto pagou do Gustavo lá. Eu acho que ele cobrou o mesmo preço, a grita. Ah, é? É, porque eu também fiz um serviço pra ele, de graça. Ah, então. Eu também promovi a loja dele, né? Tá bom. Então, ele ach... vamos mostrar direitinho essas coisas? Isso aqui, né? Esse aqui é seu? É. Aí a mamãe vai buscar ontem esse aqui. Dois bancos dele. Esses dois bancos é dele? É, os três. Esse aqui é o pai dia que tá aqui já. Aí ele apareceu, gostou disso aqui e pediu pra fazer mais dois. Aham. Uhum. E aquele, aquilo ali, ó. Aquela... essa cesta, é cesta isso aqui? É, cesta. Esse aqui é seu também? Couve. Eu fiz pra vender couve. Pra vender couve, é. Mas o senhor faz para vender isso aí também, não? Faço. Aí parece encomenda, aí eu faço. Mas esse é de bambu normal, né? Esse é bambu normal. Esse aqui dá trabalho, porque é destalado tudo, né? Ele é mais... O palco não precisa. É. E outra coisa, o bambu, pra você levantar ela com o fundo tudo de bambu, é muito custoso. Então o senhor fez com de madeira mesmo? De madeira e arame. É. Atura pra caramba. Nossa, esse vai aturar mesmo, né? Ela ficou danadinho, se você fazer com a levantada, ela fica os cantos meio... Mas e essa coisa do bambu carunchá? O senhor colhe numa época certa? Ah, você tem que colher no minguante. Minguante? É. Mas qualquer mês? É, qualquer mês. Não colhe qualquer mês. Uhum. Só sendo minguante, agora tempo do frio não precisa. Tempo do frio qualquer dia não tem qualquer problema. Qualquer dia não tem problema, né? Mas no calor você tem que escolher a minguante. Legal. E essa mesa com as cadeiras? São quantas cadeiras que tem na mesa? Essa aí é para quatro cadeiras. Quatro cadeiras? É. Quanto o senhor está vendendo ela? 450. 450. É. Aí sai 50 cada cadeira e 200. Como que eu fazia para pagar o senhor? Porque esse dinheiro eu não tenho. Eu queria comprar essa mesa. Mas eu queria pagar no cartão. Ou senão o senhor guardava ela para mim. Porque as outras coisas eu vou pagar, porque eu tenho dinheiro. Mas essa aí... Uai, o cartão... Só se eu passar o Gustavo, né? O Gustavo tem cartão? Ele tem. Então vai passar pro Gustavo. É. Mas o senhor guarda ela para mim? Guardo. E agora eu não sei também como que eu vou buscar, porque não vai caber no meu carro isso aí. Eu vou ter que arrumar um frete pra levar lá. É uma caminhonete, né? Uma caminhonete, né? É. Eu não sei que carro que o Gustavo tem. Eu fiz uma pra ele ir pra um freguês dele lá. Esses dias ele botou quase duas vezes pôr no carro, não deu. Não deu? Aí ele arrumou um amigo dele e veio e carregou. Eu vou conversar com ele. Não, mas eu vou levar só essas outras coisas, depois a gente conversa da mesma. Se eu tivesse um jeito de carregar e pagar, eu já levaria, mas não tem. Então eu vou dar pro senhor quanto é? 90? Mais o limão? Não, limão não é nada, não. Então é 90 que eu vou dar pro senhor. É a cadeira e o banco, né? Isso. Então tá bom.